Oi gente, eu sou o Bruno Henrique e sejam bem-vindos no meu canal. Pois é, como vocês estão vendo, já faz um tempo que eu não estou dublando vídeos, quer dizer, reagindo a vídeos de Pensimation dublado. Então já vamos começando. Vocês devem estar se perguntando: Bruno, por que tem essa tela verde no seu tablet? Então, vou dizer o porquê. É porque o Pensimation dublado, ele decidiu criar uma série de Minecraft pro canal dele. E teve uma participação especial no canal dele, que era acho que uma prima dele, não sei. E daí eu perguntei se eu podia participar. Daí ele disse que eu podia, era só eu botar o número do ícone de meu jogador do Minecraft lá no Discord, que é um aplicativo em que a gente pode conversar no tablet. Daí, como eu não tinha dinheiro para pagar o Minecraft original, o que eu fiz? Eu instalei o teste do Minecraft. Só que o problema é que quando eu fui ver o Discord, né, e ver se estava funcionando, pedia para eu botar meu usuário, minha senha, meu e-mail. E daí, como o meu pai não estava em casa, o que eu fiz? Eu abri umas configurações pra ver se eu conseguia fazer meu próprio e-mail. Só que daí eu abri uma configuração em que acabou aparecendo só a tela verde, né? Agora vai ser um problema de gravar, né? Eu vou ter que ver o máximo que eu posso. Gente, não me culpem se o vídeo vai demorar pra sair no canal. Eu vou fazer o máximo que eu posso, tá? Vou fazer o máximo. Não me julguem, por favor. Tá? Então tá. Então já vamos aqui assistindo um vídeo novo em que o Pensimation dublado mandou, que se chama Pensimation em um entregador de pizzas com efeitos sonoros. Vamos lá. O entregador de pizzas. Pizza Mates. Pizza Mates, a melhor pizza da região. É a ok, pizza da olivas, tomate, pepperoni, daqui queijo, cogumelo. Hã? Aí. Deixa eu tirar esse negócio aqui. Ok, está tudo aqui. Ah! Pizza Mate. Ok, uma pizza portuguesa com brócolis. Pizza portuguesa com e brócolis. Lá vou eu. Ha! Pegar aqui a massa. Yeah. Depois eu quero que ele mande um comentário pro meu canal dizendo como é que ele consegue botar esse efeito deixa sonoro. eu cortar aqui a pizza. Pizza Mates. Ok, lá vou eu. Deixa eu ver aqui. Calculando a rota, 5 minutos do GPS para alcançar o seu ponto. Lá vou eu. Uma rua fechada? Ai não, está em construção. Está em construção. Vire à direita. Ai. Ó, tá escrito ainda bem. Então é aí que ele deve estar pegando os efeitos sonoros. Pregos no caminho. Ai, droga. E agora? Vire à esquerda. Ok. Ai. E caiu. Onde é que eu tô? Será que eu tô na lagoinha? Lá vou eu. Estou numa corrida, eu acho. Número 1. Ai. Uma tartaruga espinhuda do Mario. Casca de banana. O lado do chão, toma essa. Ai, meu Deus do céu, o Bowser me... Ai. E agora... Pica. Ai. Tem que ir pra cima agora? O quê? Tá bem, então. Pensando bem agora, eu vou andar nessa rota. Como é que o telefone pode calcular que tem que ir pra cima? Como isso é possível? É só que já vai aparecer que daí sim aqui Jackson, né? Que eu já falei que é da nome do personagem. Daí só que assim que Jackson consegue subir. Eu disse que eu decidi dar novos personagens na minha série porque eu vou continuar mais. Então agora em diante o azul vai se chamar Jackson. Ele só não vai se chamar Jackson nas minhas dublagens porque eu já falei que o nome dele é azul várias vezes, né? Então só nas dublagens que o nome vai ser azul. Bem, tudo certo, tá. Colchão. Vou cair num caminhão cheio de travesseiros. Quê? Tijolo? Vou cair num caminhão de geleia? Caminhão de geleia. Tá bom. Também quem é que vai ter um caminhão de geleia? Geleia de uvas?
Só desenho mesmo. Ai, que nojo. Parabéns, Nossa, você demorou chegou destino. ao seu destino. Aê, consegui. Cara, Pizzamente entrando. Tá aqui, ó. Ai. Tá bem. Ok. 4 tá, pratas, tudo bem. Ok. Agora vai Lá voltar vou pra eu, voltando pra pizzaria. Calculando sua rota. 2 minutos. 22 minutos para voltar no GPS. Meu pai do céu! Ele causou a terceira guerra mundial só por causa de uma vai pizza e a ser pizzaria fácil. tava perto da casa do cara que pedia pizza. Parado, tem Tudo crianças isso pra indo nada. pra escola. Tá bom. Nós também, por que tem um monte de criança na rua? Recalculando a rota. Vire 5 minutos para a esquerda, direita e no entre o meio das crianças. Ok, lá vou eu. Pensilvation. Bom, gente, como vocês podem ver, o vídeo já acabou, né? Então, esse foi o vídeo. Se gostaram, deixa o like, se inscreve no meu canal. Vou ficando por aqui e tchau! Peraí. Cadê a tua verde? Não, pera. Não, cancela. Cancela. Cancelar. Aí. Agora vai. Tá, vamos lá. Calma. Tchau, gente.